mostrar um pouquinho pra vocês no meu antes, né? Onde eu tenho mais concentrado ainda cabelo castanho, que é na parte da franja, ó. E uma boa parte aqui ainda. A nuca, como eu mostrei pra vocês, fazem uns 15 dias que eu fiz, mais ou menos. Então bora lá, começar a puxar umas luzes aqui, né? Essa aqui vai ser a divisão, vou dividir no meio. Coloquei atrás da orelha e puxei pra frente, vou fazer atrás também. Vou usar duas toucas descartáveis. Ó. Já coloquei as duas toucas. Aí lembrando que antes você precisa pentear e desembaraçar todo o seu cabelo, tá? Pra deixar ele bem soltinho na hora de puxar as luzes. Vamos começar. Eu não peguei tudo, só peguei a parte mais do fundo.